Pois é, essas cestinhas que a gente, essa cestinha que a gente vai fazer agora, por ser o Dia dos Pais, eu quero enviar essa cestinha lá para São Paulo, para o meu menino. Nunca tem nem para vocês. E a Deus que abençoe a ele, né? Lá em São Paulo, capital bandeirante, ela é muito difícil, né? A vida. E o nordestino sofre muito em São Paulo para obter alguma coisa, mas sempre Deus está no auxílio da gente, né? Então um abraço aí você, Edgleyson, sua esposa Lucivânia, e ao meu neto Eduardo, que parece quer ser violeiro também. Eu quero que ele venha para cá para a gente dar umas aulas para ele, colocar ele na profissão também, né, poeta? É pequeno, mas ele vai crescer, se Deus quiser. Poeta Ivanildo. É isso aí, poeta. Uma boa tarde para o meu primo Edgleyson, para o seu filho Eduardo, para a sua esposa também. A gente está enviando essa cestinha para eles. E vamos cantar, né? Vê que a saudade é grande. Se o rapaz quiser vir mais para perto, não tem problema, mas aí tá certo também, né? Tá bom, não tem problema. Sou meio feioso, se ficar bem perto, pode se assustar lá, né? Vou cantar pra Edgleyson para lembrar os recantos. Talvez o brinco das cestilhas, talvez lá vendei os prantos, que é pra lembrar das pedras, das serras de Braz dos Santos. Saiu de Braz dos Santos, onde hoje está distante. Morou lá em Tenente, é um menino brilhante, e hoje faz sua vida na capital bandeirante. Esse trio é importante, você e hoje eu aguardo. Vou mandar pra Edgleyson, a esposa e Eduardo, que dentro do coração esse pacote ainda guardo. Vou cantar pra Eduardo, que é um neto querido, para a nora Lucivânia, e Edgleyson é aguerrido. Eu escutei seus conselhos e ele me deu ouvido. Edgleyson é entendido, Eduardo e Edvânia. Eu quero cantar pra eles o gume da Silvânia, que a esposa do meu primo também é a conterrânea. Vou cantar pra Lucivânia, que eu sei que é minha nora. Edgleyson é o seu filho, trabalhando colabora, e de saudade dos dois o meu peito ainda chora. O seu filho foi embora, deixando jumento e boi. Deixou a Clara e a Tinha, a Motorola e a Oi. Levou muito saudade, mas as lembranças não foi. Me deixou e deixou boi, mas ele tem qualidade. Lá em São Paulo tem prisão, aqui tenho liberdade.
somos sossegados e lá só tem desespero. Mas é de Gleison, vem logo, porque você é parceiro. É um dos filhos guerreiros que eu já prestei atenção. Foi embora pra São Paulo, desprezou nosso sertão. E a saudade que eu sinto eu guardo no coração. Aqui nesse meu sertão, a ponto de dar desmaio, apesar de ter chovido em fevereiro e em maio. Mas se agora só tem verde, juazeiro e papagaio. Não sei se ele vem em maio porque tá distanciado. Devido muitos quilômetros a gente tá separado. Ele não me esqueceu e dele eu estou lembrado. Ele deixou seu estado e o sítio Carnaubinha, a cidade de Brejo dos Santos e também Timbaúbinha. Porque a saudade dele coloco nas frases minhas. Suas frases e as minhas pra se fazer conjunção. As palavras dele vêm pra lá minhas palavras vão. Os olhos vertendo lágrimas, padece meu coração. Ele deixou o sertão de pau a pique e eu mexa, pra voltar de lá pra cá, sei que é de Gleison se veja. E deixa por alguns dias, mas o sertão não me deixa. É de Gleison, não se queixa que eu já estou percebendo. A mesa aqui já tem copo, mas eu não estou bebendo. E a saudade que eu sinto, só mato se eu tiver vendo. Não vou parar percebendo que tivesse enchi a veia. Apesar de 12 horas estou de barriga cheia. É muita felicidade pra quem tá em terra alheia. Obrigado.